9, 8, 7, 6, 5, 4, já! Hugo, stop and go, Hugo, stop and go. Irregularidade na largada, Hugo, stop and go, irregularidade na largada. Você tem 5 voltas para cumprir o stop and go. Todos os pilotos estão na mesma volta. Todos os pilotos estão na mesma volta. Em primeiro, Otávio. Em segundo, Corrado. Em terceiro, Santino. Em quarto, Hugo. Vai parar? Pode passar por fora. Por fora. 10 minutos de prova, 10 minutos de prova, 10 minutos de prova.
11 minutos de prova, 11 minutos de prova, 11 minutos de prova. Mais uma volta só, hein? Vou ver ainda aqui. 12 minutos e meio de prova, 12 minutos e meio de prova.